procurando um desodorante natural, que não prejudica a sua saúde, sem alumínio e ainda por cima vegano, encontrou. Que ainda dura 2 anos. Legal, né? Aqui, ó. É uma pedra de potássio alum, que é um mineral. Dependendo do seu uso, ela vai durar 2 anos. É uma economia de você não precisar comprar mais desodorante durante esse período. Aqui, ó, ela é uma pedra bem sequinha, onde você vai borrifar água ou passar a água do banho. E embaixo ela tem um furinho, né, o potinho, para respirar, para não acumular água. Aqui, ó, a pedra, você vai umedecer ela. Aqui eu tô usando água floral. Você umedece bem e passa na axila até secar. Ela solta micropartículas que vão eliminar o odor, né? Deixando você transpirar normalmente.